As pessoas sempre buscaram formas de homenagear quem é especial, de se sentirem mais próximas, de demonstrarem esse amor. Vamos juntos fazer o bem. Participe da Praça das Famílias e ajude a construir a Catedral Cristo Rei. A sua família para sempre na Catedral de todos nós. Ligue ou acesse o nosso site. Feliz Padroeira de um povo a lutar. A gente mineira te quer exaltar. Não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz, alegria da fé. Fecunde nossa comunhão, congregados aqui na comunidade orante, nesta hora, por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da Igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida agora à escuta da palavra santa de nosso Deus. Interpelação que nos aponta o caminho e nos move na busca sincera da conversão de nosso coração. Vivamos este momento renovando o desejo de sermos tocados por esta palavra santa que nos sustenta no caminho e nos dá sabedoria. Quando passou o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé, compraram perfumes para ungir o corpo de Jesus. E bem cedo, no primeiro dia da semana, ao nascer do sol, elas foram ao túmulo e diziam entre si: quem rolará para nós a pedra da entrada do túmulo? Era uma pedra muito grande, mas quando olharam, viram que a pedra já tinha sido retirada. Entraram então no túmulo e viram um jovem sentado do lado direito, vestido de branco. E ficaram muito assustadas. Mas o jovem lhes disse: não vos assusteis. Vós procurais Jesus de Nazaré, que foi crucificado? Ele ressuscitou, não está aqui, vede o lugar onde o puseram. Ide dizei a seus discípulos e a Pedro que ele irá à vossa frente na Galiléia. Lá o vereis como ele mesmo tinha dito. Amado irmão, amada irmã, a Páscoa é a fonte inesgotável da nossa esperança, a certeza da nossa vitória, a alegria do nosso caminho, a vida para sempre que nos é dada por Deus. Desabrochamento bonito desta história nossa, mesmo em meio a dores e sofrimentos. Dores e sofrimentos que o Senhor experimenta na sua paixão, assumindo as nossas dores e sofrimentos todos, transformando-os, pela força de sua ressurreição, em vitória definitiva da vida sobre a morte, do amor sobre todo o ódio. Por isso somos chamados a experimentar a alegria deste mistério e sua profundidade durante 50 dias, o tempo da Páscoa, como se fora um só dia, para que nós possamos assim ser encharcados pela força do amor de Deus. Não apenas por uma compreensão, mas sobretudo por uma experiência bonita, nascida da certeza do amor, deste amor que sempre nos convence de tudo. O amor de Deus é a força que, pela Páscoa, somos chamados a nos deixar encharcar. Aquelas mulheres foram ao túmulo, não compreendiam a riqueza do que estava acontecendo. Como somos chamados a compreender, alargando o nosso horizonte e, sobretudo, nos deixando tocar pela força do amor. Pois tocados pela força do amor, nossos corações se abrem e nós compreendemos de verdade o que o Senhor nos pede e temos a força necessária para seguir os seus caminhos, escutando o que ele diz: ide, ele nos precede na Galiléia. A Galiléia, que é o caminho da vida de todas as pessoas.
de todas as pessoas nas suas lutas e nos seus sofrimentos, nos dispondo com alegria para estarmos presentes na vida de cada pessoa, como igreja, como homens e mulheres, discípulos e discípulas de Cristo Jesus, nos debruçando sobre o clamor dos pobres, sobre a dor dos enfermos, sobre o desespero dos sofridos, para dizer uma palavra pelo testemunho e pela experiência do amor que devolva de verdade a esperança e a alegria de continuar a viver. Uma antiga homilia no Sábado Santo nos faz uma pergunta bonita que nós somos chamados a respondê-la nesta experiência. O que está acontecendo hoje? Um grande silêncio reina sobre a terra, um grande silêncio, uma grande solidão. Um grande rei está dominando. A terra estremeceu, ficou silenciosa, porque Deus, feito homem, adormeceu e acordou os que dormiam há séculos. Meu irmão, minha irmã, Deus morreu na carne e despertou a mansão dos mortos. Ele vai, antes de tudo, à procura de Adão, nosso primeiro pai, a ovelha perdida. Faz questão de visitar os que estão mergulhados nas trevas e na sombra da morte. Deus e seu filho vão ao encontro de Adão e Eva, cativos, agora libertos dos sofrimentos. A Páscoa é a realidade e a verdade de que o Senhor entrou onde estes cativos estavam, levando em suas mãos a arma da cruz vitoriosa. Nós somos chamados, pois, a vencer por esta cruz vitoriosa, a experimentar a força do amor de Deus, o amor que nos convence, o amor que nos faz generosos, o amor que nos faz compreender a verdade, o amor que nos faz batalhadores cotidianamente pela justiça, pela verdade e pela solidariedade. Este é o tempo da Páscoa. Vamos vivê-lo com alegria para que o novo que nós precisamos para nós, para a nossa família e para a nossa sociedade seja encontrado nele, Cristo ressuscitado, porque é nele que está a novidade de nossa vida. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus que amorosamente nos conduz, luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres e dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares e de todos no exercício de suas responsabilidades. Particularmente, oremos por aqueles que sabemos precisam de nossas orações, por aqueles que nos pedem orações e por aqueles pelos quais temos também a obrigação de orar. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Com alegria da Ermida, da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina,
a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Música.